A decisão do ministro Marco Aurélio foi favorável ao mandado de segurança do senador Lazier Martins. O parlamentar ressaltou a necessidade de mais transparência nas definições do Congresso Nacional. Estamos em sintonia com uma nova época, com o famoso recado das urnas, que exige mudanças e essas mudanças haverão de chegar também ao Senado Federal. Mas, para o senador Renan Calheiros, a decisão é abusiva. Se o Supremo não entender que precisa, com todo respeito, caçar a decisão do ministro Marco Aurélio, porque é uma interferência no poder legislativo, é muito melhor, senhor presidente, o senhor, quando terminar esse mandato, aproveitar que nós estamos fechando a tampa de uma legislatura que teve muitos problemas, entregar a chave do Congresso Nacional ao ministro Marco Aurélio. Democracia só sobrevive com poderes, com limites, com separação, com independência, com harmonia também. Nenhum poder sobrevive sozinho. A eleição acontece no início de fevereiro de 2019, quando se inicia a próxima legislatura. O presidente da Casa, Eunício Oliveira, falou sobre a decisão. O Senado Federal vai tomar as devidas providências legais que cabe ao Senado fazer, que é recorrer de uma decisão.